E a ranqueada que me cai, mano. Tomei no porradão, mano. Tomei uma pancada, mano. Oi, só, para de fazer atenção. Vai ranquear que me cai, mano. Cheio de put. Meu Deus do céu, cara. Ué, mano, tá, a vila ficou bonitinha, ficou não? Ficou gostosinha, velho. Eu acho que não vai parar de cair não, velho. Só tá ranqueada, velho. Só que tá caindo com boot pra caraca. Ali. Olha isso. O que eu faço com isso? Muito boot, velho. É o PC, velho. Tudo PC. Caiu o boot, viado, na ranqueada. Olha isso, não dá nem pra subir mira, já mata os caras.
matar uns 50 nessa partida aqui, velho. É, vai ser muito peito, viado. Nem graça jogar assim, viado. Nem graça, meu irmão. Muito boot, viado, na rank, velho. Que doideira, velho. Boot a roda, filho. Mira, sobe não, desgraça. Não dá nem graça, Fati. Tanto de boot que tem aqui. É muito boot, viado. Fazer 50 kills aqui. Isso é rank, viado. Nunca caiu ranqueado assim pra mim, velho. Que viagem, mano. Os caras não tem uma bala de SMG. Não, é a conta secundária, velho. É secundária, velho. Muito boot, mano. É,
Não, tanto de gente que tem aqui, viado. Sabute. Fazer em 50 kills. Caraca, meu nó. O bagulho tá ossado, velho. Feio demais. Só tem boot, meu. Rapaz, aquele não era boot não. Quase me levou de ralo. Você tá doido? O quase me levou a sorte, viu? Olha o bootzinho correndo, dois. Eita, esse aqui não é bootzinho não, hein. Tá agarrando. Ele é maluco, atirou aqui. A luva tirou aqui e sumiu. Não dá nem pra subir mira, filho. Mesmo. Tá tendo graça.
Aí, SWAT, quero ver matar, ó. 25 na ranqueada, menor. Quero ver, mano. Consegue, mano? Consegue matar, velho? 26 na rank aí, ó. O pai é lindo, filho. Quero saber não, mano. Mata 26 no rank aí. Quero saber que tô bronze não, mano. Quero saber não, mano. Quero saber não. É ranqueado, mano. Só tem pro play. Menor, cair partida assim pra fazer, pô, tá de sacanagem. Subir cadê? Mirar só no coco, filho. Cadê o último boot? Tomara que o último não seja boot, pra pelo menos ter uma graça. Não era boot não, viu, pulando. Era boot não, velho. Viu o cara pulando igual um tiri lá. Olha lá, opa aí, 63 pontos na ranqueada, menor. Brinca. Brinca com um negócio desse. Pega 27 kills na rank, fi. Brabão, fi. Valeu, sou da terra. Sou da terra é brabo. Agora é matar mais um reboot. Da Tefa Brasa. Qual foi? Qual foi, velho? Qual foi, sorte? Pô, mas vai jogar o quê? Nessa conta aí não, né?
Tô chamando e não tá aceitando não, viado. Qual foi, soldado Tefa? E aí, Fala aí, eita aí, mano. EWM. Qual foi, mano? Oi? Qual foi? Fala tu. Bora? Vai jogar Subir rank uns mesmo? pontos. Bora? Subir uns O pontos. Tem que quê? pegar meu de mapa ainda. Tô com Du? 3.913. Du? Bora, bota duas mesmo. Já é, suave, pode chamar lá, filho. É, tava óbvio. Tava aqui. Dá pronto aí? Bota aí. Tá de águia? Tô, mano, eu tô no PC, velho. Ah, então suave. Tu vai jogar de alpa, hein? Calma aí, vou pegar meu. Agora não cai boot, mano. Fiz 27 kills na coisa, velho. Passa a calma aí, viado. Pra me pular aqui é ruimzão. Ei, toma calma aí, eu não sei se vai dar calma. Passa aí, viado. Pra me pular aqui é ruimzão, mano. Bora. Ei, desde lá embaixo já, no canal da casa. Cadê ele? Toma logo. Pega aí, vou correr logo pra casa. Esqueci até de botar o CR7. Só vai, bora lá pra capital, mano. Bora. Vou cair aqui só pra nós não ir sem arma mesmo, tá ligado? Aí, sabe aí, WJ? Qual foi? Aquele menor lá que hackeou quando ele adicionou uma garota. Aí eu fui lá e aceitei. Agora, é eu, Wallace. Eu pensei que eu não sabia que tava falando comigo, não, porque tava no Skype, ligou no jogo, né? Ela eu, é o Wallace, a voz dele tá diferente. Eu falei, tá falando comigo? Ah, tu não é o Wallace, não? Eu falei, o menor é um otário. Ele falou que o amigo deu a conta pra ele. Falou que o amigo que deu a conta. Suat falou e mandou te chamar de cabeça, terceiro passo, que desgraça Ah, ele firmou essa porra aí com o Marcola lá, esse otário. Cabeça de terceiro passo. Tomando, é essa? boné, terceiro passo, que fica enchendo o saco, moleque. Que Tá merda tranquilo. é essa, merda? Aqueles tem ponte. Tá com estilo aí, viado? Tô com um rato Tô, com velho. dois gel já. Suave. Tem que tomar mais gel ainda. Hein? Tô com um gel Ó, só. tem gente aqui, WJ, direção 300, 335, um cara andando sozinho aqui no aberto. Se for atirar, Ah, fala, hein? passou, tá indo direita, tá indo direita, mais lá na direita aí. Tá, só que tá lá do outro lado ali. Se ele passar pra cá, ele não viu a gente não, porque ele tá passando. Só viu um só. Ele tá pra onde ele? Calma, deixa eu ver. Ele tava aqui na posição 345, Tô em tava aqui cima nessa da casa casa. azul grande.
SWAT é fogo, mano. Cadê ele? Deixa eu ver. Será que eu tô disparador? Pior arma do mundo. Tem, toma o seu dinheiro na casa ali. Amarelo. Calma aí. E achei 12 nova. Só pulmão agora. Colete 2 aqui, área 2 é só, tem colete 2. Ele é mochila, que agora não achei. Achei uma mochila só, 3 só, também. Tem barra aqui. Ó, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó. Ele tá sozinho, ele, ó, tem outro diop lá atrás, amigo dele. Tem um aqui, ó, tem um aqui na frente aqui, ó. Bora pegar a casa aqui. Bora. Vai, tá aqui, ó. Tá muito miado, gente, na casa. Derrubou? Bota, amigo dele, tá aqui, tá ali na frente. Tá dando granada, hein. Tá aqui embaixo ele. Quer descer? Tá maluco, deixa ele. Bora, pode descer, vai. Cara, me deu um capão que não foi nem era nem pra mim, foi pro WL pra me dar capão em mim logo. Fiquei ruim de vida. Tem SVD no motor aqui, tu quer, mano? Oi? Tem SVD aqui no motor, quer? Tô de colete 4 já. SVD, viado. Ah, SVD eu quero. Tô de cara de sobrando aqui, partindo. Tô de AWP. A minha SVD. Joga, vou jogar com duas não, porque não se joga muito bem de AWP aqui, né? Senão vai perder ponto, já era. Dá, não tá com, não tá acostumado a jogar de AWP ainda? Não pensei ainda? Não, joguei ainda não. Tem mais ou menos. Ah, tá. Não tô bem ainda no emulador ainda não, viado. Oi? Tô bem ruimzinho ainda no emulador. Mas daqui a pouco você vai curtir. Toma esse silenciador aqui, ó. Já tô, já. Achei que bota na TV dele, então. Pô, mano, aquela base de CMG tem aí? Deixa eu ver aqui. Tem um pente aqui, tem um pente aqui. Tem 44 só. Aí, dropei aqui, ó. Eita desgraça. Tá quanto gel tu? Oi? Tá quanto gel? 2, 3. Toma aqui, vou dropar aqui que eu vou farmar mais. Deixa eu ver se tem um radinho ali, sempre tem um radinho ali. Tem aqui, ó. Deixa eu ver se tem. Deixa eu ver se tem. Tem não. Ah, é, eu tava vendo aqui, aqui também tem um. SWAT é bom. Tem um padrão aqui, ó, colete aqui. Tem, mano. Opa, logo aqui, comprei, peraí. SWAT tá falando que tem mó cocão, mano. Oi? SWAT tá falando que tem mó cocão. Jogar com uma barra em cima da WM, imagina, 150, tacou gel atrás do gel. Nunca soube o que, SWAT, tá falando aí?
Nunca sou bebendo no céu. Caraca, só tem gente. Agora pra ter pegado mestre muito tempo já, mano. Eu peguei ontem, mano. Pô, era pra ter pegado. Eu vi lá. Pô. Cara, vai ter que pegar muito mais muito tempo, filho. Você é louco. Colete 2. Acho que eu pego 140 aqui. Pegar não. Aí, bala de smid aqui, tá, velho? Pega aqui. Tem jogar de 2 mil. Bota mais smid aí. Aí, ó. Já tá de 2 mil. Tá ligado? Até parece, Suacha. Na Alp, tu sabe que o pai é brabo. Só Aqui, não pega aqui, precisa. pega aqui, ó. Vou dropar gel aqui pra farmar mais. Tô com 4 já, velho. Relaxa. Vambora, Tem então. só mais um, velho. Só mais um só. Quer farmar mais ou o quê? Vou farmar mais, vamos farmar. Toma aqui mais um. Farmar mais, depois tu dropa ele de pedir. Aí, como tu esteja jogando tá uma música, alguém só. Ah, tá na casa lá, ó. Tá na casa do meio. Pode ser R7. Eu sei, seu porra. Pô, que arma que ele tá, mano. Tá tirando dano. Porra. Tá de grossa, grossa, grossa. O teu barulho. Por isso que eu vi. Botar a cara aí cara, pra tomar um. Não coloca a cara não, que ele vai tomar uma de SPD na lata. Ele quer botar a cara não. Ah, a bala não saiu. Tô 150. Não quer colocar a cara pra mim nem. Não, mano. Ativa essa R7. Ó, tem gente de cara aqui, só pro acelerar aí. Tem gente aqui na direita aqui, W. Lá no drop lá, ó. Tirei 63 no drop. Tá de alta, ó. Muito boa. Vamos viu, ver se é. Viu, onde viu, é o amigo viu, dele? Tem um aqui Cadê embaixo. O amigo dele? Tem aqui embaixo. Cadê o seu amigo dele? Me salvar? O amigo dele tá na escola lá, vai passar agora lá, ó. Boa! Tirei 57 dele ainda. Acho que não tem mais não, será tem que tem cara aqui dele? Embaixo. Se subir, vai tomar dor feitão. Calma aí, calma aí. Cuidado aí com a frente. Tem dois. Tá bom, nós tá safe. Vou ver se alguém tiver passando ali, que eu mato passando aberto. Tem dor naquela casa ali do meio. Eita. A mão corta pra vai, puxar vai, pra vai, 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 aqui. vai,
Vai. Vou lá, hein? Não vai lá, não. Vou lá pra cá. Vou mesmo, tá pra mais que. Ah, não deu pra ele largar o tio. Não papa não, velho. Tem mais cara lá. E aí, eu vou lá. Tá de duas vectas aqui, mano. Que cara doente. Ah, aí, Davi. Cara aí, Davi. Tá vendo da área que eu vi, não. Boa. O cara tá de duas vectas, mano. Dá pra salvar? Não, dá não, tá. Cara, tá, parou os dois lá. Meu Deus, o cara tá de duas vectas, mano. Quem joga de duas vectas? Não dá pra tu puxar agora, não, velho. Cara, russo, só deu, estourou meu colete 4, filho. Olha lá, velho. Aí, pula esse aqui. Ela ficou parada ainda. Vou ter que ativar o rato na próxima. Aí dá pra solutear aqueles caras lá que tu matou os três lá, tá tudo cheio de gel. Quero pegar é safe, velho. Vou parar pra lutear merda nenhuma. Cara, o cara estourou meu colete blindado em segundo, filho, de duas vectors. Tá logo essa arma, tá pelona, cara. Entendeu? Paradinha. Toma. Ó, uma barra agora, hein? Oxi. Para esses caras, mano. Acho que tomou tiro costa e tá congelando pras costas e esqueceu de tudo. Eita, rapaz, é que tá bem. Acho que tomou tiro costa e esqueceu de tacar gel pra tu. Ah, dá pra tu matar todo mundo nessa negativa aí, filho. Os caras vindo aí do gás. Ai, caraca, vou ter que acertar na cara. Vou ter que botar o CR7 na próxima. Caraca, aí. SVD. Do teu lado lá. Não, acho que não. Se tiver, vai vir pela negativa na tua esquerda aí. Não, tá lá. Eita, tem gente embaixo. Caralho, só colete, filho. Ainda bem que tá... Só capa, tá? Que estão te dando, hein? Só capa. Tá fechado, Mari. Deve estar quase sem, tá? Oxi, ainda matou o outro na grana. Cara, ele deve ter muito cagão. Ah, mentira! Que é isso, mano? Jogou muito. Tá de sacanagem. Eita, eu matei ninguém. Ganhei 23 pontos ainda. Eu matei um. Olha o dano. 360 de dano. Caraca, mano, que isso, viado.
Era Buiá, mano. Na época, o dano do Gai. Uhum. Foi eliminado. Fala aí, Davi. Sua mão, mano. Caraca, mano. Tá maluco, era pra ganhar, viado, essa aí. Caraca, mano. Pô. As capas tava em dia, SWAT. Qual foi, mano? Pô, uma doideira, mano. Ali era Buiá, hein, mano. Deixa eu ver quanto foi. Bora, só vai, filho. Ainda falta 150 pontos ainda. Pô, pouquinho. Suavão, mano. Caraca, essa partida era pra ganhar, mano. Minha mão tá suada, velho. Ah, o chapéuzinho, mano. Chapéuzinho do passezinho. Tentou entrar na ponta de novo depois. Maluco tentou entrar na ponta depois, né? Ué, ele não saiu da ponta ainda não, tá vendo? Tá logo na frente dele ainda. Tá ainda? Tá ainda, não, tá ainda. No Facebook não tá não. Oi? No Facebook não tá não. Não, no Facebook ele não tá logando ele. A tá garota lá não. Que ele fala, o moleque lá, aquele amigo dele lá que eu queria. Falou, eu falei. O moleque lá que ainda tá no. Só que ele não tá mais com nada, só que ele não agora. Tirou. Ele não tirou do telefone dele a conta. Uhum. O moleque aí, lá que tava de lá? Oi? O moleque que tava dele lá? É, que tava jogando lá. Uhum. Aí tem que ver como ela falou, menor. Falou que essa garota tava de tempo aí fica chifrando ele com vários moleques aí, pega todo mundo. Ele falou que tá todo dia tava levando a chifre ele. Sou da Tefa, mó vacilão, mano. Vai cair aonde? Quer cair aonde? Vai em chip mesmo. Esse mapa é muito ruim, esse não mapa. É nada, mano, é um gostosinho. Ah, teu PC não trava não? Vamos falar que. Fala merda! Então o cara é mó que... burro. É, o menor falou que dá amor pra todo mundo essa garota aí. Falou que tá apaixonado por ela. Mó vacilação. E ele não saiu da conta ainda, tá ainda? É, o menor falou que não. Ih, menor, vou cair em cima do dirigível, velho. Vai. Falou que não saiu da conta ainda. No outro dia ele perdeu 43 pontos na conta ainda. Porra, ele entrou na conta de. Eu tenho. Acho que ele uma. Ele entrou na conta, acho que foi mais de manhã, que eu tava dormindo, ele entrou na conta pra jogar e deu 45 pontos. Ele foi jogando lá, tá de cima. Aí ele tava jogando X1, eu entrei. Eu desloguei ele, entrei na sala e quitei, só de sacanagem. Jogar X é o caralho que vai. Aí eu mandei mensagem pra ele, Davi, já falei. Aí eu desbloqueei ele e falei: qual foi, mano? Tu ama essa conta, né? Ele falou: amo. Aí de sacanagem, né? MP? MP, pega aí, tô de MP5 atributo. Tô com dois gel aqui já, quer não? Aí, bala de SMG aqui, ó. Pô, mano, tô com quatro já. Vai deixar ele que vai farmando aí, que no final vai ficar com um monte aí. Quer ir naquela área azul tentar achar uma barra de patu? Silenciador aqui, ó. Veio de mapa, né, Sasha?
Não, não vi de mapa não. Não, eu tô falando, o Suárez tava falando veio de mapa por causa do dirigível. Calma, ah, que ali. Tô com o silenciador aqui, tu quer não? Quero, mano. Bora passar lá na área azul pra ver se tu acha uma barra pra tu. E baixa não é assim não, mano. Toda hora não, velho. Oi? Não é toda hora não. Uma vez eu mato alguém, outra. Tô... E vai aprender a jogar agora, pedindo. Vou duas barras aí. Aí pega aí. Aí pega magia, formou mais um. É pra onde? Quero mochila, mano. Bora, vai jogar com duas. Bora, DJ, vai jogar com duas alvas, hein? Quem vai rodar? Tá doido, mano? Vai jogar sim, rapaz. Jogar agora com duas bites. Ah, mano, poder jogar eu posso jogar, tá ligado? Só não garanto nada. É. É aquilo. Cadê esse branco? Cadê a área azul? Poxa, qual a área azul tá lá embaixo? Vou jogar de a casinha, mano. Então bora. Ih, eu acho que era um gel ali, não era? Vou tirar a prova aqui. Deixa eu ir, chegar mais perto, muito lento. Pera aí. Quer dizer que a área azul tava aqui, a área azul tava lá embaixo. Brabão, mano. Pô, tinha que botar um purgatório, velho. É raro vir um purgatório agora. Pô, mano, eu joguei uma rank em purgatório. Pô, cai 10 modo clássico em purgatório, parece. Matei 17. Pô, de que? De Alp? Não, normal. E depois matei 26 numa outra purgatório. 26 ou 27. Ah, vai tá uma lenda. Imagina o cadê, como tá. Só acertei peito. Tava falando com o Swat. Pô, se eu paro pra mirar no coquinho de geral, meu cadê ia ficar como? Bravo. Aí, no mapa novo, cogumelo é normal ainda. Voltou normal. Voltou? Voltou mesmo. Caraca. Daqui busca longe, filho, ó. Pô, esse araca tá muito aqui, velho. Apertar no coco, acho que é só uma. Acho que a cabeça do boneco acerta aí, na cabeça. Pô, tem um cara lá em cima da WJ, direção 75 lá, ó. Bora amassar, bora amassar. Onde? Direção 75. Tá aqui, ó, tá aqui, é. Vai lá. Tem um aqui na. Eita, tem um cara pronto, me dá um. Fica daí. Ah, o gel não saiu, mano. Tá atrás da pedra. Tomou. Ah. Tem costa, tô. Não tá saiu, não. Mal vai ser lá. Olha lá, o cara de costa. Merda do gel não sai. Menos 100 agora. Menos 26. Tá bom. Isso é pra aquecer, pra tirar a zica. Pô, uma vacilação, mano. Pode começar, mano?
E André? André? Qual foi, André? Tá trolando? Eu dei mole, mano. Aí, purgatório aí, ó. Tá calmo aí. Eu não pedi. Pediu o jogo Z, mano. André, velho? É, André tá bem. Acho que tem que pegar um negócio aqui. Oi? Purgatório, hein? Bora com o peixe, velho. Só escolher onde vai cair agora. Ia cair a área azul pra tu pegar duas alfas. Pra tu levar uma pra tu. Quer fazer vergonha mesmo, né? Olha o cara aqui também, ó. O cara é fantástico. Tá. Eita. Derrubou alguém? Não. O cara sumiu, tá? Tem cara comigo aqui, ó. Tem um cara comigo também. Tá doido, não quer não. Derrubei um. Já tem um cara comigo aqui também. Matei o outro. Só pulmão. Matou? Já tem dois. Acaba sendo 36, 92 no outro. Cadê ele? Aqui, ó. Tá aqui? Não, lá atrás, lá, ó. Aí, ó. Aí, não tá fudido. Vai de bocão, Tony. Eles correram, acho que estão descendo, deixa lá, ó. Ainda daí, da pior. Tu não vai. Tá tirando em mim, não, filho. Tem que ter um. Nossa, eu jogo muito, gente. Valeu. Eita! Joga demais! Cara, força na cara. É, vai ficar assim mesmo? Vai tomar, hein? A outra tá lá atrás, ó. No negócio da esquerda lá, ó. O amigo dele. Tô de 12 nova, mano. Boa, boa, não deixa o amigo dele tomar. O amigo dele tá na esquerda. Ó, o pulmão nervoso. Se ele passa nós, a gente